As religiões de matriz africana sempre foram perseguidas no Brasil. Inclusive tiveram seu sagrado sequestrado. É muito absurdo que em pleno século XXI a gente esteja vendo de novo uma onda de intolerância religiosa, que muito se assemelha à época do Brasil colonial, onde qualquer religião preta era considerada crime. O que vejo é um movimento de racismo religioso, não apenas intolerância religiosa. Essa estrutura racializada do nosso país é difícil de mudar. Foi nessa luta que a população negra enxergou na fé e na socialidade a sua ferramenta de resistência. Os episódios de intolerância religiosa fazem parte do legado que os nossos ancestrais nos deixou. Mesmo vivendo um estado laico, fala em religião, as pessoas nos agridem. Nossas tradições de matriz africana. Por uma pedra.